vai bomba vai. Na tua tromba. Yeah, yeah. Manda voz, costa, dá de voz. Enquanto eles são vivos, a gente tem de mostrar o tributo. Lembras, tu paravas no, no ba- na baixa da banheira, na rua do General Lee? Sim. Bairro de Xangai, né? Vai. Damn! Sabes quem é? Black Companies, meu pai e eu. Rua da minha tia. Damn! É. Beat tape tributo a ti, meu irmão, este mês. Hey, for real, bro. Oh shit, oh shit. Yo! Yeah. Lembras-te como é que o Big Bang ficou famoso no Bronx? Damn! Yo! Yeah, man, like, yo! Yo! Bro! Yeah. O cara está a tremer, man. Lembras-te do, do Big Bang fazer Jordan? Não é que tu não sejas famoso no vídeo, não é? Até já, mandei fazer aqui um sticker para BC e Black Ombre, estás a ver? Para os direitos escolares e no mínimo, não? Sinal, mano! Yo. Yo, B, mostra aí, mano! Representing. Yo. Foda-se, bro! E tenho aí tape para a gente ouvir! Fuck me, man! Oh, fuck me, man! Olha aí, esta história não sei se lembras. Bams vs Banda do Montijo. Yeah, vamos ouvir isso tudo, mano! Hey, you're crazy, man! Yeah. Hey, you're crazy, man! Hey, you're broke! Já sei, e tenho também drum kits para ti. Não sei se vai demorar para ti uma band. Man, isso é stick, man! Mas aí, nigga, mostra aí! Aposta o chão! Mostra aí, nigga, mostra aí! Se quiseres fazer mesmo aquele sticker de pet, faz assim, ó! Yeah, faz man! Assim. Yeah! O teu primeiro e depois Black Company por baixo, pô! Gold, man! Melhor de sempre, todos os anos! Man, pô, ei, atrasa! Mataste o nigga, man! Porra, tentar trabalhar bem por isso, ya! Mataste o nigga agora, for real, man! What the fucking love, bro? Vamos escutar? Yeah? Yeah. Fuck, crazy, cuz. Yeah. Man, what's up, so cool, cuz you know how it is, man, bro. Esta pausa foi mesmo para no fucking words, man. Teve dor no segundo canal, havia aquela cena que é no words, é como o nigga está agora, no words, man, é para y'all. O cuz fez uma surprise crazy ao nigga, man. Mad cuz presents Bambino, meu. Banha o voz, crazy like a motherfucker. No words, man. Love, cuz. Loyalty over everything.